galera, aqui quem vos fala é o seu saudoso Jorge Lima, direto do Píramo Pensante para vocês. Estamos entrevistando aqui nada mais nada menos que o Davi Pompeia, aqui da Barra do Ceará, onde a gente vai falar sobre a vida dele, os eventos sociais que ele anda fazendo, como foi a história dele com o envolvimento da Barra do Ceará e etc. Bom, Davi, é um prazer estar aqui com você. Na verdade, Jorge, o prazer é todo meu. Queria aqui saudar, né, o blog Pirambu Pensante, por estar abraçando, né, as causas sociais das comunidades e trazendo esse resgate, né, da história das lideranças e de muitos intelectuais aqui da nossa cidade, né, Fortaleza. Bom, Davi, aqui é uma entrevista, não é uma entrevista de jornalista, é uma entrevista totalmente espontânea. Então, eu vou fazer umas perguntas para você, você me responde conforme vai vir na sua cabeça, conforme as ideias, conforme foi a sua vida aqui na Barra do Ceará. A primeira pergunta é: quem é Davi Pompeia? Na verdade, né, Francisco Davi de Oliveira. Davi da Pompeia é um pseudônimo que surgiu, né, na rua Travessa Pompeia, quando eu morava com a minha mãe, e a gente ia muito para os eventos da cidade. E quando os radialistas das rádios mandavam um alô para a turma da rua, ele mencionava o meu nome como Davi da Pompeia. E isso pegou. Até hoje, nas rádios de Fortaleza, esse alô que eles mandam é Davi da Pompeia. Para se identificar a rua, a pessoa. Exatamente. Beleza. E vamos lá, você tem quantos anos? 33 anos de idade, a qual esses 33 eu passo na Barra do Ceará. Nasceu, foi criado e provavelmente morrerá aqui. Aqui não, cara. Exatamente. A Barra do Ceará é minha vida, né? Eu costumo dizer que eu tenho um amor imenso por esse bairro que tanto me deu alegria. Algumas tristezas, algumas decepções, mas mais alegria, mais vitórias, mais conquistas. E eu só tenho a agradecer por isso. Eu sou muito grato a esse bairro, Barra do Ceará. Bom, a gente estava dando uma olhada nas suas redes sociais, né? Você tem muita presença nas redes sociais, falam com muita pessoa, tem muito contato, tem muitos amigos aqui na Barra do Ceará e fora da Barra do Ceará. A questão é, Davi Pompeia é entrevistado em TV, TV Diário, TV Coisas. Então, por que você é entrevistado e o que você faz de relevante na Barra do Ceará que todo mundo gosta de entrevistar, principalmente quando pensa na Barra, quer fazer entrevista de um morador, pensa no Davi Pompeia. Por quê? Na verdade, foi através de um trabalho elaborado com sinceridade, com dignidade e com muito amor, né? Um trabalho social a qual eu exerço há mais de 10 anos. E esse trabalho ele veio crescendo. E graças a Deus o povo reconhece esse trabalho. Algo prestado ao social, às pessoas carentes da Barra do Ceará que precisam desse abraço. Muitas comunidades aqui é esquecida pelas políticas públicas. E existe agentes como eu e como outros também que se preocupam com esse lado. E nós abraçamos as comunidades através de ações sociais, através de projetos voltados à Barra do Ceará. Então eu acho que isso fez eu ter esse reconhecimento. E essa reputação. A gente percebe, faz um tempo que eu cheguei aqui na Barra do Ceará, estava com ele na casa dele, a gente estava conversando, trocando ideias, e a gente percebe o quanto as pessoas param para falar com o Davi Pompeia, o quanto as pessoas param para agradecer, para falar, outros para pedir ajuda e etc. Esse seu envolvimento é um envolvimento que surgiu espontâneo, do nada você começou, como foi que isso aconteceu? Na verdade, desde criança, né, adolescente, eu me envolvi com coisas da comunidade, né? Quando eu era estudante, né, eu apoiava o Grêmio Estudantil da Escola Estado de Alagoas, que é uma história bastante popular aqui no nosso bairro, com 50 anos de história. E participei de intercolegiais, de campeonatos de futebol, os interclasses. Xadrez, né? Também fui campeão durante 4 anos consecutivos do interclasse do Colégio Estado de Alagoas. Então isso me trouxe muito amigos, né? Muito conhecimentos, não só aqui na Barra, mas também em outros bairros. E graças a Deus eu sou querido. Você fez curso de audiovisual na instituição Casa da... Na verdade, aqui existe várias instituições, né? Aqui na Barra do Ceará.
Mas eu, particularmente, parabenizo a Casa de Vovó Dedé pelo trabalho brilhante que eles vêm fazendo com as crianças e os jovens aqui da Barra do Ceará. É uma coisa mágica, é um universo lá dentro. Tanto lá na Casa Vovó Dedé, como em outras instituições aqui na Barra, você sempre está visitando, está aprendendo, às vezes até sendo aluno dessas instituições e aprendendo e melhorando para tentar ajudar a vida do social na Barra do Ceará. A pergunta que eu faço é, você como um representante da sociedade aqui na Barra do Ceará, líder, tenta ajudar a Barra do Ceará das maneiras mais possível e necessária. Eu pergunto como é a recepção e a percepção das políticas públicas perante aos líderes sociais da Barra do Ceará e as pessoas que fazem esse movimento. Existe articulação política, existe conversa, diálogo com pessoas que tentam ajudar de toda forma com o poder público? Na verdade, a gente fica à mercê e a procurar o apoio do poder público em relação à questão desses líderes das comunidades, né? Líderes sociais. Lideranças sociais. E é difícil, muitas vezes tem, outras não, muitas vezes só promessas. E a gente fica muito sentido quando a gente não é abraçado, porque esse trabalho ele é um trabalho sério e requer todo um cuidado perante essas pessoas que necessitam. Então, se a gente tivesse parceria com as políticas públicas, com certeza essa elaboração desses projetos seriam muito bem mais abraçadas. Então, acho que falta as políticas públicas vir para a Barra do Ceará para fazer todo um movimento, todo um resgate e um trabalho desse bairro que é tão lindo, tão maravilhoso e antigo, né? O primeiro bairro de Fortaleza com 415 anos de história, mas infelizmente esquecido pelas autoridades públicas. Bom, e a questão dos projetos sociais voltados aos jovens? Aqui na Barra do Ceará, você vê muito projetos sociais vindo para tirar os jovens, principalmente das drogas, que é uma coisa que atormenta não só a Barra do Ceará, o Grande Pirambu, mas também toda Fortaleza e até no Brasil todo, a questão das drogas e os jovens. Tem projetos sociais aqui na Barra voltado para isso? Sim, com certeza. Existem alguns projetos, projeto esses a qual eu admiro e parabenizo pelo trabalho, né, dos seus cofundadores. Mas, como eu falei, né, as políticas públicas precisam abraçar essas pessoas, porque muitas vezes a dificuldade é tanta que os projetos vão acabando por conta que não tem apoio, né? E os líderes desses projetos acabam se desmotivando, se entristecendo, e enfim, os projetos acabam e aí a gente vê a verdadeira realidade dos fatos. Aí os jovens acabam voltando pro ócio da vida cotidiana e acabam tendo mais envolvimento com coisas que não deveriam entrar, né, interagir. Bom, David Pompeia, toda a sua história na Barra do Ceará, uma longa história, por sinal, tem envolvimentos com políticas públicas, algum voltada também para a questão social da Barra, voltado para os jovens, voltado para a religiosidade na Barra do Ceará. É cá, rapaz. E aqui. Dá um abraço nesse. Aqui pode, não, pode aqui ficar à vontade, pode ficar à vontade. Aqui é o pavão. Olha o trabalhador aí. Aqui tá. Beleza, tá bom. Conhece aqui o Jorge? Não, Jorge, mas é um prazer conhecer. Prazer. Jorge. Aqui é o Pavão, um grande morador da Barra do Ceará, uma liderança. Show. Também. É 50 anos. De 50 anos. 50 anos. É que, viu, aqui ele tem. Vamos marcar a entrevista aí. Do Polo da Barra. Beleza mesmo? Tudo de bom. Como é que tá a família? Tudo bem, graças a Deus. Aparece lá depois. Aparece mesmo, filho. Aparecer. Demora a aparecer, mas eu vou aparecer. Você é bem-vindo. Pra tomar um vinho. É, valeu. Valeu. Valeu, obrigado. Bom, nesse tempo que você tem de Barra do Ceará, a pergunta que eu te faço é o seguinte: você que tem envolvimentos junto com a sociedade, com os moradores, com projetos sociais e etc., como é o laço de política, já que a gente está em um ano de eleição, como é a interação do público da Barra do Ceará com a política e os políticos locais? Aqui tem muitos vereadores, tem muitos representantes do povo na Câmara dos Deputados que possam trazer projeto e essas coisas? Na verdade, a Barra do Ceará não tem nenhum representante na Câmara Municipal nem na Assembleia Legislativa, né? Aqui a gente é muito carente disso, nunca lançamos uma liderança que nos representasse lá dentro, né?
vereadores locais, que fosse lá representar o povo? Não, nenhum. Nunca conheci um vereador do bairro. Aliás, na verdade, não existe vereador de bairro, existe vereador da cidade. Mas alguém que saísse daqui. Que saísse daqui para ir representar a Barra do Ceará. Esse vereador é da Barra do Ceará e ele pega muitas pautas, muitas fiscalizações voltadas na Barra do Ceará. Então, não, até agora não surgiu. Não surgiu. Nenhum deputado saído da Barra e nenhum vereador saindo da Barra. Nunca existiu isso aqui. Temos 415 anos de história, mas não temos nenhuma representatividade no poder público da nossa cidade. E o que acontece é que vereadores de fora vêm e conseguem abacanhar os votos daqui e se eleger. Na verdade, no período eleitoral, a qual se sucede nesse ano de 2020, aqui vira, na verdade, um celeiro de politicagem, a qual vereadores que nunca pisaram aqui na Barra vêm aqui pedir o nosso voto. E, infelizmente, o que acontece é que eles recebem apoio de lideranças aqui do nosso bairro e vão embora depois da política e nunca mais voltam aqui. Ou seja, ficamos esquecidos pelos nossos próprios erros. Show! E para concluir a entrevista, quem quiser saber mais da história do David da Pompeia, é só entrar no nosso blog Pirambu Pensante, tem toda a história lá, bem resumida e bem simplificada, porém tem muita história do David vai contando pra gente, mas lá tá uma breve história de quem foi David da Pompeia aqui na Barra do Ceará. E queríamos dizer que se alguém quiser ter contato com você, como é que a pessoa consegue ter contato? Algum jornalista, algum projeto social quer ter um contato, alguma pessoa até do bairro da Barra do Ceará quer ter um contato com você direto, como é que ela faz? Ela entra em contato através das redes sociais, né? O Instagram, o WhatsApp. Como é que tá o Instagram e o WhatsApp? Davi da Pompeia. Davi da Pompeia. Davi da Pompeia. E também tem a nossa página, nossa fanpage, que é o divulgador social, a qual eu sempre posto história da Barra do Ceará, né? Comunicado de alguns projetos que estão sendo lançados, inscrições para o jovem, né? Se inscrever. Nos cursos que saem, né? Nas instituições sociais. Bom, então vamos ficando por aqui, mas caso você queira ter contato direto com o David da Pompeia, basta pesquisar nas redes sociais, no Facebook e no Instagram, David da Pompeia, ou então vá no nosso blog Pirambu Pensante, que lá tem também a orientação do David da Pompeia no Facebook. Então é isso, fico com Deus, é um prazer David da Pompeia ter entrevistado, é uma honra para a gente do Pirambu Pensante estar fazendo esse projeto de documentação da história do bairro da Barra do Ceará, principalmente com uma grande liderança social que é você. Então fique com Deus, eu espero ter muito mais contato, esperamos fazer um documentário, alguma coisa mais interessante que dê mais valorização do bairro da Barra do Ceará, não só da Barra do Ceará, como do Pirambu também. Então é um prazer, fique com Deus, deixe seu recado aí para o povo. Primeiramente eu queria agradecer, né, essa reportagem do Pirambu Pensante aqui no nosso humilde e querido bairro. Dizer que a Barra do Ceará tem história. Queria convidar, né, o cidadão, a cidadã fortalezense a vir visitar a Barra do Ceará, né, um bairro que foi o berço, né, da história aqui e que é tão esquecido, né, pela cidade de Fortaleza. E eu queria fazer esse convite a todos para vir visitar e conhecer a história que é tão linda, tão bonita da nossa Barra do Ceará. Então é isso, fique com Deus, abraço e falou.